manifestação dos taxistas e mototaxistas ocorrida ontem na capital mobilizou o sistema de segurança pública e os seus respectivos órgãos de trânsito. A fiscalização contra a clandestinidade no transporte de passageiros já começou e um concurso público para a contratação de agentes de trânsito deve ser anunciado já na próxima semana. Em frente ao presídio Francisco de Oliveira Conde, RBTrans, Detran e Polícia Militar dão início à Operação Pirangueiros. O objetivo é coibir o transporte clandestino de passageiros. O dia de visitas no presídio intensifica a atuação dos pirangueiros, mas hoje a operação frustrou muitos deles. Nossa reportagem flagrou esse motociclista retornando quando avista a polícia. Segundo os agentes e policiais que participaram da operação, a fiscalização tem como ponto fraco a dificuldade em comprovar o trabalho irregular. A manifestação de ontem mobilizou cerca de 700 mototaxistas e taxistas credenciados e que exigiram do município e estado fiscalização nas ruas. Durante reunião com representantes da Secretaria de Segurança Pública, os taxistas e mototaxistas receberam a garantia de que será montada uma equipe específica para a fiscalização de clandestinos no transporte de passageiros da capital. Toda sexta-feira haverá uma reunião para falar sobre o trabalho da equipe e também para fazer o balanço das ocorrências da semana. A RBTrans também sinalizou com providências as reivindicações dos trabalhadores regulamentados. Além da participação na Operação Pirangueiros, a autarquia deve anunciar na próxima semana concurso público para a contratação de novos agentes de trânsito. Nós ficamos de dar um retorno na próxima semana, após uma conversa com a Secretaria de Planejamento, Orçamento, a Procuradoria Jurídica do município e até, claro, o prefeito de Rio Branco, para que a gente pudesse, então, dar um retorno e uma resposta em relação a esse possível fortalecimento.